Fala, maromba! Tudo beleza com você, meu brother maromba? Neste vídeo eu vou resolver aí uma questão polêmica que as tietes do site Biovia sempre me enchem o saco. Por que você divulga Same Day Supplements e iPump Shop e não divulga Biovia? Porque Biovia é uma merda e ponto final. Eu vou explicar um pouquinho mais o porquê que o Biovia é uma merda nesse vídeo para deixar uma resposta pronta para essa galera que é tiete da Biovia e vem me encher o saco aqui no canal sempre que eu posto um vídeo falando sobre o minoxidil. Então, galerinha da Biovia, tietes da Biovia, você que só conhece o site Biovia, você que divulga o site Biovia, você que compra no site Biovia, preste atenção nesse vídeo para você abrir o horizonte, abrir aí a sua cabeça, abrir a sua mente para novas e melhores oportunidades, possibilidades de comprar o minoxidil. O primeiro recado é para os divulgadores amadores do site Biovia. Sim, amador. Amador por quê? Porque você ensina o cara a fazer errado toda hora, né? Segundo, você não recebe em dinheiro. O que você faz com o seu saldo do Biovia? Você ganha 30 reais, né, mais ou menos, por compra que você indica para o site? E aí, o site paga como? O que você conhece, o que você sabe do site? Você conhece o dono? Por que você confia no site? O que te faz pensar que o site não vai limpar a sua conta ali e tomar todo o saldo que você tem? Qual que é a confiança que você tem nos caras? Quem são os caras por trás do Biovia? Eu tenho absoluta certeza que você não sabe, não tem a mínima ideia de nada disso que eu estou te perguntando. Então, se você quer fazer dinheiro de forma profissional, em forma que a gente... que é uma coisa, uma possibilidade já, uma atividade profissional que a gente faz dinheiro com isso, a gente vive disso há anos e anos e anos, vem com a gente, Minoxman, né? Apesar de eu disponibilizar o Minoxman somente agora em 2020, tem uma galera comigo, o meu time de afiliados, faz dinheiro com o site iPump Shop, faz dinheiro com o site Same Day Supplements há anos, e dinheiro na conta. Dinheiro, o principal é isso, dinheiro na conta. Divulgar de forma profissional, ser valorizado pelo trabalho que a gente faz, pelo trabalho de divulgação que a gente faz aqui. E ponto final. Ah, você tem parceria, né? Eu tô até com o celular aberto aqui, porque o que me motivou a gravar esse vídeo são os comentários dos tietes, das tietes aí do site Biovia. Eu jamais precisaria trazer aqui um vídeo evidenciando as falhas, evidenciando as merdas do site Biovia para enaltecer o site Same Day Supply e o site Pump Shop. Não, eu não preciso disso. Não preciso disso. Por quê? Porque as próprias qualidades dos sites Same Day Supply e site Pump Shop, por si só, ofuscam, né? Que eu posso dizer, né? Faz com que eu... Essas qualidades fazem com que eu não tenha necessidade de pisar no site Biovia. Tanto que eu nem conhecia esse site, cara. Para mim, se você... Porque assim, eu não quero falar mal do site Biovia. É um site maneiro, bom para brasileiro que não entende nada de inglês, só quer fazer uma comprinha ali, não se importa com o preço, vai pagar o preço que tá ali, porque é mais caro sim. Aí os caras vêm aqui e falam, pô, você, um cara só, né? Importa na Biovia e é muito mais barato. Primeiro, não é mais barato. Não é mais barato. A galera tá confundindo o valor em reais que eles colocam ali. Hoje, o site Biovia nem... Para começar, o site Biovia hoje nem tem Kirkland há muitos meses, né? Durante praticamente toda a pandemia aí, coronavírus, o site Biovia não tem o Kirkland. Mesmo quando tinha o Kirkland, era muito mais caro, velho, muito mais caro. Já migrou uma galera do site Biovia, inclusive tá aqui com a gente, divulgando o site Same Day Supplements e o site Pump Shop, né? Comprando no site Same Day Supplements, comprando no site Pump Shop. A caixa aqui, comprando nesses dois sites que eu acabei de falar, vai sair aí uma média de 23 dólares. 23 dólares. A gente tem também um fornecedor que eu apresento apenas para a galera do Minoxman, que dependendo da época aí, ele consegue fazer um preço ainda mais barato que os 23 dólares do site Same Day Supply, do site iPump Shop. Então, cara, não é mais barato, tá? Biovia não é mais barato. Pode ser que seja, algum dia, pode ser que seja. Eles confundem muito a galera porque eles colocam o valor final em reais, dão o desconto lá de 30 reais, se eu não me engano, a cada compra que a galera faz, a cada nova compra. Isso estimula a galera a fazer uma fraude ali, criar uma conta nova, uma nova conta a cada compra que ela faz. Então o cara tem lá, né? No mês a pessoa faz
10 e-mails novos, 10 novos e-mails, 10 novas contas para ter o desconto da primeira compra. Você não precisa fazer isso no site. Primeiro, no site SemiDailySub, no site PumpShop, você sempre vai ter um desconto maneiro ali. O próprio site disponibiliza o desconto. Código MAROMBA, código HAIR no site SemiDailySub. No site PumpShop, você usa o código MAROMBA. No final, você vai ter um valor de US$23. Colocando ali 3 caixas no pedido, que é o nosso pedido padrão, 3 caixas no pedido, utilizando o frete Sky Postal, vai sair, vai variar aí no dólar de hoje de R$ 165,1653, uma caixa, tá? 165, uma caixa, considerando esse pedido padrão que eu acabei de falar, 3 caixas de Kirkland, dentro de uma compra, dentro de um pedido, frete Sky Postal, uma caixa com frete vai sair nessa faixa de preço de 165 a 180. A galera do Minoxman consegue pagar 165, 168 mais ou menos, dependendo da cotação do dólar. E o valor normal para a galera, até mesmo para a galera que não está no Minoxman, sai por 180. Uma média aí de 180, 170, alguma coisa, né? 170 depende muito da cotação do dólar, mas... Só nesse abaixo de R$200 por caixa de minoxidil, tá mais barato que no site Biovia. Então, meu, né, preço, não tenho o que falar, é mais barato. Ainda que fosse um pouquinho mais caro no site SemiDailySub, no site Pump Shop, a galera tem reclamado aí que Biovia tá dando o quê? Tá dando o quê? Responde aí em voz alta para mim, você que está aí atento na importação, aí nos grupos, né? A galera gosta muito de grupo de Facebook, grupo de WhatsApp, Telegram, a porra toda. Tá dando o quê? Compras da Biovia tá dando o quê? Hã? Fala aí que eu não ouvi. Fala aí. Hã? Anvisa, velho. Tá indo pro Rio de Janeiro, olha que merda. Compra no site Biovia então e para de me encher o saco. Se você ainda acha que o site Biovia é melhor, cara, eu tô cagando pra isso, tá? Eu não tô aqui pra te convencer de que o site Biovia é pior do que os outros sites, pra você comprar nos outros sites. Não, você compra onde você quiser. Você compra onde você quiser, tá bom? Ah, mas você tem... Respondendo os caras aqui, né? Você tem parceria com o site SemiDailySub e site com o dono do site iPumpShop? Tem parceria? Vamos ver, né? Cadê? Deixa eu até mostrar uma fotinha aqui pra você. Pra te mostrar pra você, né? Cadê? Aqui, ó. Esse aqui é o dono do site SemiDay Supplements. Tá lá. Eu e ele em Vegas. Em Vegas em 2017. Encontrei com ele de novo em Vegas também. Em 2018, mesma coisa com o José, o dono do site Pump Shop. Conheci ele em Orlando, tive no warehouse dele, conheci a sede da empresa dele em 2017, também em 2018. Conheço os dois, por quê? Porque eu trabalho de forma profissional. Eu divulgo os caras, não só aqui no YouTube, eu faço um trabalho de marketing digital fudido para esses caras e eu não vou fazer um trem com pessoas que eu não conheço. Então, sim, eu fiz questão de ir lá e conhecer os dois. Porque na primeira vez eu tomei no cu. Né? Vou falar palavrão mesmo, que é a primeira vez que eu fiz esse tipo de trabalho com o site Health Designs, eu tomei no cu. O site Health Designs lá atrás meteu o pau não só em mim, mas em todos os clientes do Brasil. Isso que é o principal, isso que é o mais importante. Eu ter a confiança, não a garantia, né? Mas pelo menos a confiança ali, a palavra, o shake hand, o fio do bigode ali no bigode mesmo, com os caras, com o José do site Pump Shop, com o Tayamage do site SemiDailySupplements, de que eles não vão foder todos os brasileiros como o site Health Designs fez e ponto final. Eu jamais teria a confiança no site Biovia, porque eu não tenho a mínima ideia de onde o site fica, não tenho a mínima ideia de quem está por trás do site Biovia. Poderia fazer dinheiro com o site Biovia? Claro, eles pagam R$30 por compra. R$30 por compra. Fazendo um cálculo médio aqui, R$30 por compra, eu tenho uma média ali, né, de referência, cara, de 200 por dia. 200 por dia. Vamos colocar aí dia útil, 20 seriam 200 por dia, né? R$30 cada uma, seria 200 por dia, R$30 cada uma. Eu faria com o site Biovia R$120 mil por mês. Eu faria com o site Biovia, nesse esqueminha deles de pagar aí R$30 por compra, eu faria R$120 mil por mês. Eu faria R$120 mil por mês. Por que eu não vou para o site Biovia? Porque eu não confio nos caras. Eu não sei quem é o site Biovia. Simples assim. Eu não estou aqui para fazer dinheiro, eu não estou aqui para ficar rico. Eu estou aqui para oferecer a melhor condição, a melhor possibilidade de você comprar o minoxidil. Né? E tô aqui fazendo ali os meus
míseros 10, 15 mil reais com site sem day surplus, com site Pump Shop, né? Às vezes 10, às vezes 15, às vezes 20, às vezes 30, mas nunca, jamais faria aqui, conseguiria fazer 120 mil reais com site sem day surplus, com site Pump Shop juntos. Porque eu não tô aqui pra fazer dinheiro, cara, eu tô aqui pra te apresentar a melhor opção. Entendeu? A galera que tá aí louca, louca, divulgando o Biovia, as tietes do Biovia, tá de olho só nos trintinha por cabeça, trintinha por cabeça, trintinha por cabeça, trintinha por cabeça. Aqui não, meu irmão. Aqui eu tô aqui pra ajudar a galera mesmo, sacou? Tô aqui pra responder todo mundo, mano. Tô aqui pra responder todo mundo. Não por isso eu recebo feedback como desse brother aqui, ó, né? Desse brother aqui, Gabriel De Luca. Aqui, ó, vou passar o feedback que ele me passou. Que é, cara, todo mundo tem a mesma impressão, porque eu sou assim, velho. Eu sou assim, eu não faço nada forçado. Eu tô aqui pra ajudar a galera, velho. Tô aqui pra ajudar a galera. Cadê o maluco aqui, ó? Aqui, ó. Vou tá aqui, ó. Tá divulgado tudo no jeito... O nome dele, o Instagram dele, mensagem direta que ele mandou aí. Dá um pause e lê a mensagem. Dá um pause aí e lê. Dá um pause aí e lê. Né? Ele mandou parabéns aí pelo trabalho, pela atenção. Nós que acompanhamos, valorizamos isso, que poucos têm. Tá? Queria parabenizar você, sempre responde a galera mesmo. Tô aqui pra isso, velho. Tô aqui pra ajudar, não tô aqui pra fazer dinheiro. Sabe onde eu faço dinheiro? No mercado financeiro. No próprio mercado financeiro. Tá? Tá aí. Faço dinheiro no mercado financeiro. Dinheiro, grana mesmo? Faço no mercado financeiro. Tô aqui porque eu gosto, mano. Tô aqui dando minha cara na porcaria do YouTube há 9 anos porque eu gosto. Dinheiro é consequência e é um dinheiro pouco, você vê. Poderia estar fazendo 120 mil reais no site Biovia, como eu acabei de te mostrar. Não estou por quê? Porque eu não confio no site. Então, para rematar essa perseguição dos caras do Biovia que estão sempre aqui me enchendo o saco, cara, é o seguinte, quer comprar no Biovia? Compra. Show, vai lá, compra. Se tiver mais barato, compra lá, mano. Manda ver, velho, manda ver. Eles estão sem Kirkland, daqui a pouco volta. Já tá voltando ao normal ali o estoque do Kirkland lá nos Estados Unidos. Mesmo assim, é mais caro. Mesmo assim, é mais caro. Então, cara, né? O que mais que eu posso falar? Fulligan. Ninguém quer Fulligan, mano. Todo mundo quer o Kirkland. Vai, eles até baixaram o preço do Fulligan ali no BOV, mas ninguém quer a porcaria do Fulligan. Cara, então, é mais ou menos isso. Tá? Não queria... Talvez eu me exaltei um pouco, talvez não... Mas a real é essa, a real é essa. Não tenho, apesar de eu conhecer o José, apesar de eu conhecer o Thay Amade, os donos do site Sem Day Surplus e site iPump Shop, os dois são concorrentes diretos, tá? Os dois brigam pra caramba entre eles na concorrência e eu tenho uma boa relação com os dois. A minha parceria é a mesma que você pode ter, é explorar o programa de afiliados que os dois sites oferecem. Você criar o seu cupom de desconto e divulgar o seu cupom de desconto por aí, tá? A parceria que eu tenho é essa. E eu tenho absoluta certeza que, sei lá, metade das pessoas que aprendem a importar, veem como funciona a importação, descobrem a importação com o canal Importa Maromba aqui e não usam o código Maromba na hora de comprar de propósito. E eu não me importo com isso. Eu não me importo com isso. Se você não quiser utilizar o código Maromba, cara, eu vou te ajudar do mesmo jeito. Se você não quiser se inscrever no canal, eu vou te ajudar do mesmo jeito. 70% de vocês que me assistem aqui no YouTube não são inscritos no canal. Não por isso eu tô aqui te enchendo o saco pra você. Se inscreve, se inscreve, se inscreve. Cara, eu não tô aqui pra ter visualização. Eu não tô aqui pra ter inscrito. Eu tô aqui pra te mostrar como comprar um produto que a galera explora demais no Brasil, que a galera falsifica demais no Brasil, para você comprar isso da melhor forma possível, com o menor preço possível, do jeito mais fácil possível, mais seguro, com o menor risco de ser tributado. Esse é o meu trabalho, esse é o meu objetivo aqui no canal Importa Maromba. Não quero visualização, não quero... enfim, cara, eu tô aqui para isso, tá? Eu tô aqui para isso. Então, se você quiser usar o código Maromba lá na sua compra, manda ver, vou ficar muito agradecido. Se não quiser usar o seu próprio cupom de desconto, criando outras contas também, cara, somos livres, meu irmão, somos livres. Você é livre, você pode fazer o que você quiser, velho. Você pode fazer o que você quiser. Principalmente comprar no site Biovia, inclusive até me encher o saco aqui, né? Eu só não vou dar moral. Mas é isso, resposta dada. Não tenho absolutamente nada contra o site Biovia. O que eu tenho contra ele, eu acabei de falar, já deixei muito claro aqui nesse vídeo. Poderia fazer muito mais dinheiro do que eu faço hoje no site Biovia. Mais de 100 mil reais, olha só, né, velho? Caralho, mano, que idiota que eu sou, hein? Porra, acho que eu vou começar a considerar e divulgar Biovia, hein? 100 mil, velho. 100 mil? Porra, 100 mil, acho que eu ia... 100 mil, acho que dá pra trocar a BM numa Porsche...
né? Trocar a BM numa Porschezinha, trocar a Harley, a Harleyzinha numa CVO de 150 pau. Foda-se sempre daí, foda-se aí Pump Shopping, acho que eu vou divulgar a BioV. O que você acha? Ai, cara, não vou, velho, tá? Por mais que possa ter ali um financeiro melhor no final do mês, divulgando o site BioV de forma errada, né? De forma errada, porque você tem que incentivar o cara a criar 1000 novas contas a cada compra para o cara ter o desconto, para ficar barato, não faz sentido, né, velho? Não faz sentido. Enfim, é isso, cara, é isso. Ah, eu já até falei sobre isso antes, só que não de forma direta, que é porque eu só falo do site sem dizer sempre do site Pump Shop. O objetivo, melhor, o motivo final é confiança. O motivo final é confiança, ponto final. Como eu falei, conheço os dois donos, os donos dos dois sites que eu acabei de falar, mas não tenho nenhuma parceria a mais que você pode ter com eles, que é o programa de afiliados. Talvez ali o que eu possa ter é mais um bom relacionamento. O José eu conheço ele há muitos anos, já tem 4 anos, e o Thay eu conheço até mais. O Thay eu conheço ele desde 2014, logo que o site Health Designs quebrou, eu já fiz uma... Já comecei a ter um contato pessoal com o Thay, que é o dono do site 100 Day Subs, então já tem aí mais de 6 anos, eu acho, né? Até uns 6, 7 anos mais ou menos que eu tenho uma... Eu já construo uma relação de confiança, inclusive até de amizade com o Thay da 100 Day Subs, da mesma forma com o José do site aí Pump Shop. Conheço o cara há muito tempo, a gente... tem uma confiança bacana entre essas duas pessoas, entre o Thay e entre o José. Enfim, né? uma confiança, uma boa relação que foi construída ao longo dos anos. Não foi algo da noite para o dia também. E é por isso que eu gosto dos dois sites, é por isso que eu indico e recomendo os dois sites. E principalmente porque os dois sites são os que oferecem as melhores condições para a gente importar. Seja de preço, seja de detalhes, pequenos detalhes para diminuir a tributação... E todos os outros detalhezinhos ali por trás, nos bastidores, para que a nossa importação, seja de minoxidil, seja de suplemento, chegue para nós aqui num tempo mais curto possível, com o menor risco de problemas possíveis, né? O menor risco possível também de tributação e problema na alfândega de modo geral. Acho que ficou claro, né? Passou do time aí, acho que ficou claro. É isso. No final, a decisão é tua. Compre aonde você quiser. Tietes do site Biovia, não me encham o saco, tá? Não me encham o saco. Porra, se você é tiete da porra do site Biovia, o que você tá fazendo aqui, velho? O que você tá fazendo aqui, mano? Cara, eu dou risada com alguns comentários. Teve um cara, comentou em um americano, né? Ele veio num vídeo daquele Lipo 6 Gel Definidor. Acho que, se eu não me engano, o José me mandou de cortesia, o José do site Pump Shop. Ele mandou esse gel definidor, eu fiz um vídeo, aí o cara começou a falar, se eu visse, falou em inglês, né? Se eu visse você pessoalmente, eu arrebentaria sua cara, não sei o que, todo machão. Aí eu olhei e falei, caralho, velho, o cara é machão, brabo, né? Testosterona, pum. Aí, mas o cara tá pesquisando gel definidor, velho. Eu falei, falou aí. O brabo que tá pesquisando um gel definidor, velho. É só pra rir, velho. É só pra rir. Mas eu respondo, né? Mesmo as críticas, de crítica, de xingamento até elogio, eu respondo todos vocês. É assim que eu gosto, velho. Eu faço aqui porque eu gosto. Se eu gosto, eu vou responder todos com a maior atenção possível. Fechou? Então é isso, beleza? Tietes do site Biovia, não me encham o saco. Querem comprar lá? Comprem, me deixem em paz, deixem o site 100 Day Subs em paz, deixem o site iPump Shop em paz também. E outra, mano, o mercado é gigantesco, cara, o mercado é gigantesco. Só o site iPump Shop vendeu no mês passado 10 mil caixinhas dessa daqui, tá? Só o site iPump Shop, 10 mil caixinhas dessa daqui. Mais outras... centenas de milhares vendidas no site 100 Day Subs, e com certeza o Biovia vendeu mais outras centenas de milhares também. Então, cara, tem espaço para todo mundo, ninguém no Brasil quer ficar careca, todo mundo quer ficar barbudo. Cara, tem espaço para quem quer importar para revender, tem espaço para quem quer importar para consumo, quem divulga não vai atrapalhar quem vende. Meu irmão, a gente está nessa há uma década já e tem espaço para todo mundo consegue o seu lugar aí nesse toda essa... nesse mundo de possibilidades que é a importação,
Não se preocupe, ninguém vai atrapalhar um ou outro. Você pode continuar o seu trabalho, pode continuar o que você está fazendo. Você vai continuar tendo resultados. E a gente vai continuar tendo resultados aqui também, beleza? Grande abraço e até o próximo vídeo.